Se tivesse acordado logo, a gente ia ser afogado. Vizinhos ao córrego Tabatinguera, lá no bairro do Limão, a prefeitura diz que não sabe quando as obras de canalização vão começar. Bom, tem que saber, gente. E Mariana? Pois é, a campanha começou hoje cedo em todo o país. São 523 postos no país, 40 só no estado de São Paulo. Quem tem mais informações é o superintendente da Polícia Rodoviária Estadual em São Paulo, Armando Infante Júnior. Como que podem ser feitas as doações? Nos postos da Polícia Rodoviária Federal, na sede aqui na Vila Maria. E... Faz 150 toneladas de alimentos. Mais informações nos telefones 6954-2049 ou 6954-1814. Vou repetir os telefones: 6954-2049, 6954-1814. Mariana Couto, da Via Dutra. Legal essa solidariedade, né? Tá ligado no Nordeste, né? Bom, acabou. Chegou o fim. O que você achou de ter um dia aí de comentarista? Gostei. Amanhã eu tô aqui batendo ponto novamente. Eu senti, eu ouvi. Mas e aí, agora mais cantor do que ator? É. Com certeza. Já há 5 anos, porque como... Pra cantar, a gente Vamos roda ver. O clipe. Vamos embora. Eu te agradeço a sua presença. Obrigado. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Vamos ver. Né? Então, esses são muitos, muitos e muitos mais sentimentos que existem, né? Mas esse... meu ambiente... Minha força está aqui nesse... Aqui está o cozido, né? Aqui está o cuscuz. Aqui está a maior proteína, né? Está aqui no cozido, onde a gente faz o pirão. E aqui realmente é onde eu pego toda a minha potência. Tudo que colocar para ele, ele traça tudo. E não pode faltar o ovo. Seguir Franca larga na frente na decisão do brasileiro de basquete masculino. E mais, o Palmeiras ganha reforços para tentar o título na Copa do Brasil. E aparecer oportão para batalha na Guerra Fria da decisão do Campeonato Brasileiro Masculino de Basquete. A Confederação Brasileira decidiu cumprir o regulamento e o time de Ribeirão Preto vai ter que jogar em outra cidade. O local mais provável é Araraquara. Mais um show de Paula e companhia. A seleção brasileira de basquete fecha a primeira fase de treinos para o Mundial na Alemanha com mais uma vitória sobre a Lituânia. De um lado a seleção brasileira, atual campeã mundial. De outro a Lituânia, equipe campeã europeia. Certeza de um basquetebol de alto nível. O Brasil venceu a Lituânia em Fortaleza, Natal e Recife. Aqui em Maceió, a brasileira começou arrasadora. O time contou com os passes mágicos de Paula. A jogadora mais experiente do Brasil tinha motivo especial para jogar bonito. Tios e primos estavam... Eu não tenho esse contato, eu estou muito feliz, estou bem emocionada de poder jogar aqui em Maceió. E realmente no meu sangue corre um pouquinho de sangue alagoano, felizmente. O Brasil fechou o primeiro tempo com vantagem de 26 pontos no ciclos. Com um basquete simples, mas eficiente, o Brasil chegou ao final do jogo com o placar de 96 a 62. Foi a quarta vitória brasileira em 4 jogos contra a Lituânia. O Brasil volta à quadra no sábado que vem, em Boa Vista, no Acre, contra Cuba. Superado o trauma de ficar fora da decisão do Campeonato Paulista, o Palmeiras volta a sonhar com a Copa do Brasil. Quinta-feira pega o Sport Recife e possivelmente de cara nova. O técnico... Tudo pronto para a festa dos convocados da seleção brasileira. Direto do Rio, o repórter Tino Marcos conta as novidades. A convocação... Fica sabendo como Corinthians e São Paulo começam a semana da decisão. E veja também, Zico bota o... Pô, aquela mulher. Nós estamos querendo organizar a cidade de São Paulo, que de verdade está intransitável. Eu acho que a solução que o prefeito tem dado, que o secretário tem dado é construir esses camelódromos. É uma questão de hábitos e costumes. Aquele que comprava na esquina da 15 de novembro, da rua direita, vai se acostumar a trabalhar e a comprar no camelódromo. Mas essa denúncia...